O Francisco está aqui criticando o Fernando Haddad, o que no Nonaca está dizendo, Rui, qual o perfil detalhado dos 28% que apoiam o Bozo? Não há 25% de ricos e milionários no Brasil. Tem uma parcela de classe média e baixa. E até aproveitando o comentário dele, o Brasil está vivendo uma situação interessante, né? O Bolsonaro está falando em até ampliar auxílio emergencial durante esse período de guerra, ou seja, distribuir mais dinheiro até as eleições. Os ricos, de alguma maneira, estão se beneficiando, né, do que está acontecendo no Brasil. Não é a classe média e aquela que saiu às ruas em junho de 2013, quer dizer, a grande vítima do governo bolsonarista? Como é que você vê o quadro e qual é o perfil hoje do eleitor do Bolsonaro? Olha, esses 28%, se é que a gente possa considerar os 28% como núcleo duro do bolsonarismo, que eu acho que não é assim, eu acho que mais da metade disso aí é eleitor. O eleitor é uma coisa de momento, tá? Mas qual é o perfil do bolsonarista? Eu diria que ele está entre o empresário nacional, que ocupa um papel mais vulnerável no interior da economia, né? Que em geral é um empresário que está numa luta muito dura com a pobreza do país. Por isso ele vê o Bolsonaro como a mão forte que pode passar por cima do que ele considera que é politicagem, né? Que é a política social, para colocar as coisas numa maneira mais favorável que ele. Passando pela classe média, uma classe média mais menos instruída, mais bronca mesmo, né? E, portanto, mais conservadora, até uns setores proletários e semiproletários da mesma característica, né? Esse é o núcleo duro do bolsonarismo. O bolsonarismo, ele aí, logicamente, que tem um setor importante nesse núcleo duro, que são os militares e policiais militares, né? Que é um setor que o Bolsonaro cultivou bastante como sindicalista desse setor, e que, no meio do qual há elementos, muitos elementos de tipo fascista, né? Na polícia, nas forças armadas, de uma maneira geral. Eu acho que é isso daí, né? E o pessoal não vai mudar de opinião porque alguém levantou um argumento, porque também há muita coisa ruim na política que vem do outro lado, né? A esquerda cometeu um erro em relação a esse pessoal, que é aderir à Rede Globo. Numa série de, nos últimos, no, nos últimos 2 anos, o que eu vejo é uma boa parte da esquerda repetindo o que a Rede Globo fala. Tem muita gente que tem desconfiança disso. Não é só o bolsonarista, não. É uma coisa que não merece confiança. Sim, Então, Luiz. tem Você que tomar fala assim, cuidado. abraçar o discurso Barroso das instituições, Alexandre de Moraes, Alexandre qual? de Moraes, o negócio da vacina, em todos os aspectos, acriticamente. Agora, a questão da guerra da Rússia, né? Uma parte da esquerda se emblocou aí com a OTAN e os norte-americanos. É uma coisa, isso daí não vai convencer ninguém. Vai convencer ninguém mesmo. Só um pequeno setor de classe média aí que dá a bola para esse tipo de coisa. Uma coisa que a gente tem que entender sobre a extrema-direita, É, no mas que vem. na hora H, a Globo continua fechada com Bolsonaro. Porque Ah, não, não. o que interessa à Globo é a política do petróleo, né? Eu ia falar justamente isso daí. Só uma coisinha antes. A extrema-direita, o pessoal não pode esquecer nunca, ela é um setor revoltado da população. Ele não é um setor conformado. Senão não teria extrema-direita. Se você é conformado, você não é extrema-direita. Você é Fernando Henrique Cardoso. É Michel Temer. Extrema-direita é o cara revoltado, que perdeu a paciência, que acha que é tudo bandalheira, corrupção, que política é tudo bandido e tal. É um setor revoltado que é explorado pela extrema-direita. Agora, referendando isso que você falou, Atush, a gente pode ver, o Bolsonaro está a ponto de distribuir mais dinheiro. Se a burguesia não quisesse que o Bolsonaro se elegesse, a campanha contra isso daí seria 10 vezes maior do que a da Rússia. E não tem campanha contra o Bolsonaro. A campanha contra o Bolsonaro aparece
em momentos muito específicos, e era antes. Agora diminuiu muito. É, até porque ele passou a se comportar um pouco mais, né, de certa maneira. É, mas também eles estão vendo que eles têm que preservar. Chegou a hora de preservar o Bolsonaro, né? E se ele for a única alternativa? Exatamente. E talvez, né, talvez seja, né, para se o projeto é isolar o ex-presidente Lula e impedir a sua vitória,